dizia: nós não somos ainda aquilo que gostaríamos de ser, não sabemos em quanto tempo seremos aquilo que gostaríamos de ser, mas uma coisa é certa, nunca mais seremos os mesmos. Eu quero homenagear aos mais de 50 milhões de evangélicos do Brasil, a nação Cara de Leão, a minha querida família, minha esposa Márcia Teixeira, meus filhos Diego e Tati Teixeira. Por um tempo